Olá, bem-vindo a mais este vídeo. Eu sou o professor Adolfo Cleio. É um prazer ter vocês aqui comigo. E eu quero comentar com vocês por que é tão difícil aprender hebraico. Por que é tão difícil aprender hebraico em si? Eu vou explicar uma das coisas que eu acho que deve ser por que é difícil, tá? Então, se inscreve no canal, assine as notificações. Caso você quiser aprender um pouco de grego, na descrição deste vídeo você vai encontrar o meu curso de grego, então adquira, esteja aprendendo e tal. Também você encontra na descrição na mesma descrição você vai encontrar um outro link aqui para um bacharel de teologia. Então, acompanhe esse vídeo até o final e vamos a mais este vídeo. Bom, essencialmente, eu sempre me perguntei por que que é difícil aprender hebraico? Por que que muitas pessoas têm dificuldade de aprender hebraico? E eu sempre achei complicado, né? Porque eu sou mais voltado para o helenismo, né? O estudo das línguas indo-europeias para mim é mais fácil, como o latim, grego, línguas indo-europeias e não as línguas semíticas, né? Então eu tenho mais intimidade. É uma coisa minha, é uma coisa natural, isso é uma coisa que cada um se identifica mais do que com outras línguas. Eu tenho amigos que se identificam muito mais com a língua hebraica, com as línguas semíticas, como o árabe, o próprio hebraico e por aí vai, né? As línguas ali do Oriente e tal. Só que, para nós brasileiros, de maneira geral, por que que estudar o hebraico é mais difícil do que o grego em si, por exemplo? Vamos comparar entre essas duas línguas como padrão em si. Tá? Por que que é difícil? Primeiro ponto, o grego ele está mais próximo da língua portuguesa. Primeiro porque a língua portuguesa assimilou muitas palavras gregas na sua construção. Então você tem isso. Segundo, o português ele é uma língua neolatina, ele advém do latim, que é uma língua indo-europeia. Então o latim e o grego eles seguem. Ah, eles têm a mesma estrutura de formação, eles têm a mesma origem, eles vêm da mesma família linguística. Então, você tem um parentesco muito grande entre o português e o grego. E o grego também influenciou a língua portuguesa. Por exemplo, vamos pegar a palavra arquétipo, a palavra arquê, arquiteto. Vamos pegar a palavra. Vamos pegar aqui palavras como biologia, né? São palavras que têm origem no grego. Né, zoologia, você tem vários conceitos, né, que também advêm da cultura grega. Nossa própria maneira de racionalizar as coisas vem da filosofia grega. Então, nós temos muita questão linguística, filosófica e sociológica que advém dos gregos, né? Então, por isso que nós temos essa proximidade. E logo você vai ter uma facilidade. Até o alfabeto grego, ele é mais próximo do alfabeto latino do que do alfabeto hebraico. Então isso já facilita o estudo do grego e dificulta o hebraico, porque o hebraico ele é uma língua completamente diferente. O hebraico você escreve ao contrário, né? Você escreve da esquerda para a direita, o hebraico é da direita para a esquerda, né? Então começa por aí. Conceitos linguísticos, conceito de ideias, conceitos de gramaticais são diferentes, né? Por exemplo, o nosso alfabeto, quanto o grego, o alfabeto português usado no Brasil, quanto o alfabeto grego, a forma de pronunciar as palavras é parecido. Você pronuncia casa, ó, casa, oikos, Deus, Deus, te Os. Você tem a mesma questão de acentuação, de tonificação. Hebraico já é diferente. Hebraico já é diferente. Então já são muitas barreiras que você encontra. Mas eu acho que essa não é nem a maior dificuldade. Um pouco de esforço, só um pouquinho mais de esforço você consegue passar essas barreiras com tranquilidade, né? Mas uma outra coisa que dificulta muito, mas eu acho que essa conta mais, a didática e a dinâmica. Como assim a didática e a dinâmica? A didática é a maneira de ensinar e a dinâmica é como você organiza as ideias. Eu não sou um especialista em hebraico, particularmente, mas uma das primeiras gramáticas que eu tive contato
foi a gramática do Page Kelly. Essa aqui é uma gramática clássica. Essa aqui é uma gramática, tipo, ela tá aqui no Brasil desde a década de 1980, se não me engano, se não 70. Deixa eu dar uma olhada aqui. Essa aqui é a edição que eu tenho de 98. Mas ela é uma gramática que ela é publicada, deixa eu ver aqui, em repressão. Não tem aqui a época que ela, as outras edições anteriores. Mas ela é uma gramática que ela está conosco há muito tempo. Estou na quinta edição, 2004. A Sinodal é a edição de 98. Não tem aqui nem a informação das edições anteriores, né? O que, que acontece? Essa é uma gramática que ela está muito tempo e muitos seminários utilizam. Muita gente aprendeu hebraico nessa gramática. Só que, cara, quando eu peguei essa gramática aqui na mão, cara, eu fiquei extremamente confuso. Eu olhava, não que as lições individualmente elas sejam ruins ou elas não sejam claras. Mas você olha eu particularmente como um leigo no hebraico, olhava para as lições, para as explicações, para a maneira como que a gramática foi organizada, e eu me sentia perdido. Eu me sentia perdido. E curiosamente, conversando com alguns amigos que são hebraístas, eles disseram, eles só, não é que eles reafirmaram o que eu já sabia, mas eles chegaram e falaram, não, a gramática do Page Kelly é uma gramática confusa. Além de ser uma gramática muito antiga, ela é uma gramática confusa. E de fato, eu particularmente acho ela uma gramática confusa. Não ensina individualmente lições por lições, mas quando você junta todas as lições, você fica perdido. Você começa a ler ela de maneira corrida, vou estudar essa gramática de maneira corrida. Você vai se sentir confuso. E se você se sentiu confuso, você que já estudou hebraico, comenta aqui, deixa seu comentário para ajudar outras pessoas. Fala, não, realmente, eu achei essa gramática confusa. Ou se você discordar também, você fala, não, Adolfo, o que você está falando aí, na minha opinião, não se encaixa para mim. Mas é uma gramática que eu particularmente me senti assim. E quando eu vi professores de hebraico mencionando a mesma coisa, falando, não, é uma gramática antiga, uma gramática confusa. Por exemplo, uma gramática que eu gosto muito, essa aqui até que eu uso nos meus estudos, a gramática que eu mais uso é essa daqui, ó. Gramática do Allen Perros. Ela já não é uma gramática tão famosa, mas eu acho ela uma gramática muito didática, uma gramática dinâmica. Ela é introdutória, mas ela é uma gramática que, cara, ela te convida e ela é fácil. O hebraico, com relação assim, o hebraico é uma língua difícil, mas a dinâmica usada nessa gramática aqui eu achei muito boa, muito melhor do que essa, né? Além dela ser mais grossa, muito melhor. É uma pena que nós não temos uma nova edição dessa gramática. Seria muito bom, né? Ela tem potencial para dominar o campo mercadológico. É uma pena que a editora Vida não relançou uma nova edição e tal. E é uma gramática que eu acho excelente. Tanto que eu acho muito mais fácil estudar hebraico por ela do que por essa. Existem outras gramáticas mais fáceis, né? Nós temos a gramática do Paulo Mendes. Muita gente indica a gramática do Paulo Mendes para o iniciante, a gramática do Paulo Mendes. Existem algumas gramáticas em PDF também que você pode estar baixando, que são bem dinâmicas, bem fáceis, bem introdutórias mesmo. Mas para o cara que está buscando um pouquinho mais de profundidade, eu não aconselho essa gramática como uma fonte inicial, porque você vai se lascar. Hoje temos outras gramáticas, então. É bom ter ela? Sim, porque ela serviu para muita gente, né? Essa gramática aqui, ela serviu, ela foi a única fonte de pesquisa para muita gente. Muita gente, como eu disse, aprendeu hebraico nessa gramática. Se lascar, tá? Se lascar, mas aprender. Né? Graças a Deus, hoje, em 2021, quando eu estou gravando esse vídeo aqui, ela já não é mais tanto assim, nós já temos outras gramáticas, outras edições. Eu, particularmente, como iniciante, vamos dizer assim, não sou um erudito na língua hebraica, mas eu indico essa gramática aqui. Eu não sou um erudito, não sou um especialista na língua, mas eu acho essa gramática aqui muito melhor, né? Eu tenho aqui também outras gramáticas, como de Gessênios. Tem uma outra gramática que é a gramática da editora Paulus, né? A gramática de hebraico bíblico da editora Paulus, que é uma outra gramática muito boa, mas particularmente
Não supera essa aqui, cara. Não supera essa daqui. É uma pena que ela é uma tradução do inglês. Ela não é uma gramática que foi desenvolvida em língua portuguesa, na mentalidade portuguesa, brasileira. Já essa do Page Kelly, se não me engano, ela também é. Não, Page Kelly, não sei se ela é uma tradução. Uma gramática introdutória. Deixa eu ver aqui. Traduzida, ela é uma gramática traduzida já. Se eu não me engano, a gramática da editora Paulus, ela já é uma gramática que foi desenvolvida em língua portuguesa, se eu não me engano. Que tá, traz diferença. O uso de palavras, construção gramatical e por aí vai. Isso aí tudo conta, tá? Então, uma obra que é produzida por um brasileiro é diferente de uma obra que é produzida por um inglês, por exemplo. E aí ela é traduzida do inglês para o português, a dinâmica, a referenciação, tudo isso traz diferença. Então, esse é o vídeo de hoje. Por que é tão difícil aprender hebraico? Eu tentei responder ao longo desse vídeo. Talvez você tenha encontrado dificuldades, ou dificuldades no seu, na sua aprendizagem de hebraico. Tamo junto no campo de batalha. Fique com Deus e até o próximo vídeo.